Nesse vídeo, a gente vai te dar 5 dicas para que tu entre com o pé direito na área de programação. Não pula nenhuma dessas dicas, porque cada uma delas é muito importante e elas vão te levar do zero até o teu primeiro emprego ou até o teu primeiro freelance de uma forma muito mais rápida. Então escreve essas dicas e cola elas na tua parede aí para te ficar sempre olhando para elas e ter sempre isso em mente e não esquecer. Então se esse assunto te interessa, já se inscreve no canal e ativa o sininho também aí para não perder nenhum vídeo. No início da nossa carreira, a gente já cometeu esses erros mais de uma vez, né? Então é por isso que hoje, com a nossa experiência, a experiência que a gente tem hoje, a gente consegue contribuir para a comunidade, né? E passar essas dicas para que vocês não cometam os mesmos erros que a gente. Então bora para a lista. O número 1 da lista é não ficar estagnado numa mesma linguagem ou numa mesma empresa. Isso foi um ponto que aconteceu com a gente, um dos pontos que nem o Cadu comentou. A gente ficou muito tempo estagnado na mesma empresa, então foram 4 anos, 5 anos na mesma empresa, desenvolvendo na mesma linguagem e sem desafio, né? Sem ser desafiado a nada novo. Isso fez com que a gente ficasse muito para trás no mercado, né? Conforme a gente já falou até em outros vídeos, né? Isso fez com que a gente criasse uma dificuldade muito grande para a gente se recolocar no mercado de novo quando a gente quis sair dessa empresa, ou quando a gente fazer o movimento de aprender uma coisa nova, uma linguagem nova, tecnologias mais modernas, linguagens mais modernas. Então isso nos atrapalhou bastante nessa nossa transição. Então a nossa dica para ti é, cria algum tipo de projeto pessoal nas tuas horas vagas, uma linguagem que está em alta no mercado ou uma linguagem que tu gostaria de trabalhar no futuro. Talvez isso seja até meio difícil no início, né? Porque tu vai estar trabalhando no teu emprego, tu vai estar estudando talvez. Outras coisas, ou na faculdade. Então talvez tu não tenha tanto tempo para fazer um projeto pessoal, mas isso é muito importante, porque tu vai ver que quando tu começar a fazer esse projeto numa linguagem nova, talvez isso até te anime, né? E te tire desse estado de estagnação. A segunda dica é, não tenha medo de pedir ajuda. E esse é um ponto que a gente fala bastante aqui no canal, porque a gente sabe muito bem como é que é, né? No começo a gente tá querendo mostrar trabalho, a gente quer pegar um problema e resolver sozinho, né? Chegar lá no final da sprint lá, ou na entrega do projeto e falar, não, bater no peito e falar, não, entreguei isso aqui sozinho, não precisei de ajuda. Ou às vezes a gente tem até um receio, né? Uma vergonha, ou a gente acha que a gente não quer incomodar os colegas, mas tudo isso é muito prejudicial pra ti. Então, nossa dica é, pede ajuda, né? As pessoas, elas geralmente, né, na maioria das vezes, elas gostam de ajudar, então tu vai ter ali ajuda dos teus colegas, tu vai se sentir que tu tá trabalhando mais em equipe. Isso também vai te ajudar a ter uma visão, né, um ponto de vista diferente do teu, né, para resolver aquele problema. Porque os teus colegas, eles com certeza vão ter outras formas de resolver o problema e isso vai te ajudar, né, na tua carreira como desenvolvedor também. Muito provavelmente, como eles vão ter mais experiência que tu, eles já vão ter passado por aquele problema em algum momento e talvez já te deem a resposta de cara. Então, uma coisa que tu levaria 3 horas para fazer, consegue resolver em 10 minutos porque o teu colega já sabe como fazer. Então se força, né, a pedir ajuda logo no começo. A gente sabe que dá vergonha e a gente às vezes tem esse problema, né, de pedir ajuda para outras pessoas, mas isso é uma qualidade, uma habilidade que tu vai desenvolver ao longo do tempo e quanto antes tu começar a fazer isso, melhor. E a terceira dica que a gente dá, saia da sua zona de conforto. A gente não tá falando aqui tão tecnicamente, mas sim de assumir mais responsabilidade dentro da empresa que tu tá. A verdade é que muita gente não quer ter mais responsabilidade, ainda mais quando tá começando. Tu é um iniciante, tu tá ali meio que ainda não sabe muito bem o que fazer, então tu não vai querer ter responsabilidade, né? Tu não vai chamar a responsabilidade pra ti, mas isso é muito importante porque vai te fazer ter um nível de senioridade na empresa muito mais rápido. Tu se torna um ponto de referência dentro da empresa, uma pessoa que as pessoas podem contar pra resolver algum problema, mesmo não sendo técnico, às vezes alguma coisa mais processo, de negócio. Então isso é muito legal, assim, isso mostra que tu é uma pessoa que se preocupa com o macro e não com o micro, não com a tua tarefa especificamente. Isso é um ponto muito positivo dentro de uma empresa. E a tua equipe, teu chefe, todo mundo vai te dar muito mais valor se tu fizer isso. E a quarta dica é um pouquinho mais avançada, mas é muito importante também. É tu começar a entender, né, e estudar mais sobre design patterns, sobre código limpo, solid, né, orientação a objeto, todos esses conceitos que vão começar a tornar o teu código mais fácil de ler, mais fácil de dar manutenção, né? Então tu vai virar também um ponto de referência de uma pessoa que sabe escrever um código muito bem. Isso é muito importante, porque além de facilitar a vida dos teus colegas, da tua equipe, né, que vão pegar aquele teu código, vão ter que entender o que aquilo ali faz, e isso precisa ser um processo rápido, tu também vai
conseguir ler o teu próprio código no futuro, né? E não vai te odiar porque tu escreveu um código que tu, daqui 2 dias, tu tem que voltar naquele código para dar uma manutenção e tu não sabe nem o que que aquilo ali tá fazendo. Isso aqui é só para vocês terem em mente, né? Que essas coisas existem, de design pattern, de orientação a objetos, solid, tudo isso. Mas a gente vai fazer mais vídeos aqui no canal falando sobre esses assuntos. Então fiquem ligados porque esses são pontos bem importantes. Você não precisa saber tudo isso agora, mas é bom que vocês já vão estudando esses conceitos pro futuro de vocês. E a quinta dica é: não tenha medo de estudar, aprender novas tecnologias. É, isso é um ponto que já aconteceu comigo, né? Dentro de uma empresa, a pessoa chega pra mim e fala: a gente estava implementando uma tecnologia nova, né? Uma tecnologia mais, que seria mais legal de aprender, mais performática, né? Ajudaria o projeto. E a pessoa chegou pra mim e falou: mas se eu aprender essa tecnologia aqui, eu vou jogar fora tudo que eu aprendi, né? Até hoje, nessa outra. Se eu aprender a tecnologia X, eu vou jogar fora tudo que eu aprendi até hoje na tecnologia Y. E eu discordo muito dessa afirmação, porque tudo que tu aprendeu, né, no passado, nessa tecnologia Y, tu pode usar ela, né? Todos os conceitos que tu aprendeu de programação, eles não se perdem, eles continuam contigo e tu pode só fazer a transição daí desse conhecimento para uma nova ferramenta, uma nova tecnologia, e aí tu vai conseguir, né, de uma forma muito mais rápida, aprender e utilizar aquela tecnologia no teu dia a dia. Uma coisa que tu tem que entender é que a programação, ela é baseada em lógica de programação. Então, tu tendo uma lógica, tu consegue desenvolver algo do zero numa linguagem nova de uma forma mais fácil. Claro que tu vai ter diferenças de linguagens, de sintaxe diferente, de escrita, de estrutura, só que a lógica de programação vai ser sempre a mesma, a base é a mesma. Então tu só vai ter que entender e aprender as coisas da linguagem nova que tu tá vendo. Isso, a não ser que tu mude, né, de uma linguagem orientada a objetos para uma linguagem funcional. Aí tu vai ter, realmente, né, vai ter um conceito ali totalmente diferente que tu vai ter que reaprender. Mas não é, geralmente não é esse o caso, né? Mas se for esse o caso, aí tu vai ter que reaprender. Mas aí, sei lá, uma questão tua, né? Porque tu gosta, porque tu acha que funcional é mais legal, então tem esse ponto também. Aprendam a gostar de resolver problemas. Isso vai ser um diferencial em vocês no futuro e um diferencial muito grande de vocês para as outras pessoas dentro da empresa, né? Não fiquem muito focados em desenvolver só o código, a tarefa que passaram para vocês. Não, resolvam os problemas que aparecem para vocês, qualquer tipo de problema. Isso vai destacar vocês muito dentro da empresa. Isso, e também independente da linguagem que vocês forem resolver aquele problema, né? Se vocês tiverem essa mentalidade de que resolver o problema é mais importante do que a linguagem X ou a linguagem Y que vocês vão usar, isso também é uma virada na mentalidade de vocês que vai ajudar muito no futuro, que vai fazer vocês atingirem uma senioridade mais rápido, então também foquem nisso. Eu posso dar um exemplo da minha carreira, né? Hoje eu trabalho com C#, .NET, na plataforma Windows, só que volta e meia aparece alguma coisa no projeto, na empresa que eu trabalho, em Python, por exemplo, em outras linguagens. Eu não sei Python, só que eu vou lá, eu leio o código, tento entender o que ele tá fazendo, eu vou no Google, eu vou nas pesquisas, procuro coisas sobre Python e consigo me virar e desenvolver código ali. Claro, sempre pedindo ajuda para os meus colegas que entendem mais, mas sempre tenta resolver os problemas que aparecem para ti, ao invés de tentar delegar eles para outras pessoas que tu acha que sabe mais, porque nem sempre as pessoas vão estar disponíveis no tempo. Então, às vezes, tu vai ter que resolver o problema. Então, essa coisa de ser um resolvedor de problema é uma característica muito importante dentro de empresas, ainda mais empresas de startup, por exemplo. Então, se tu quer trabalhar numa startup, tenha isso em mente, que tu vai ter que fazer muito isso. Se essas dicas te ajudaram, né, se fizeram sentido pra ti, deixa aí nos comentários, né, comenta, vamos conversar sobre isso, ou outras dicas que tu acha que também ajudariam devs iniciantes. Então se inscreve no canal, ativa o sininho também para não perder os próximos vídeos que a gente vai postar. Compartilha esse vídeo com alguém que tu acha que também tá precisando, né, dessas dicas. Algum amigo que tá iniciando, uma amiga que tá iniciando. Então muito obrigado para quem ficou até aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço!